Hola, bona tarda a tothom. Estic molt content de participar el dia d'avui en aquest acte en al·lusió al 138è aniversari del Tractat de Simulambuco en nom del Consell de la República Catalana i com a delegat a Mèxic, el mateix Consell. Vull saludar al poble cabindès, als independentistes i a tots els activistes cabindesos que estan lluitant per la seva llibertat. Saludo igualment a tots els participants de la taula rodona i als seus organitzadors, i sobretot a les persones que el dia d'avui ens acompanyaran. Simon Kleber, Nilton Kuenda, Liumbu Liambu, Leoton Mabiala, Daniel Dingo, Makou Sita. Molta força i determinació a tots ells i tota la meva solidaritat i la solidaritat del poble de Catalunya. Moltes gràcies. Saudações a todos. Simon Kleber é o meu nome, ativista cívico, defensor dos direitos humanos. Rapidamente eu começo aqui por apresentar o meu painel de convidados, começando por Dr. Makoso Sita, ele que é ativista, político, independentista de Cabinda e docente. E em seguida tem o Dr. Eugênio da Costa, ele que é professor universitário, investigador. E temos o Dr. William Toné, ele que é professor universitário, jornalista e jurista. Temos também o Dr. Hitler, ele que é ativista político e politólogo. Em seguida, temos o Dr. Abel Xavier Lobota, ele que é deputado da Assembleia Nacional e ativista político. E para terminar, temos o Dr. Paulo Müller, ele que é investigador e professor universitário. E rapidamente temos como tema... Um instante, vamos lá. Essa é a mesa redonda falando da situação geopolítica de Cabinda, baseada no Tratado de Simulambuco. E eu com o doutor Eugênio que vou começar. Saudações e doutor Eugênio tem a palavra. De salientar que são 10 minutos para cada participante. Doutor Eugênio, por favor, tem a palavra. Doutor Eugênio. Doutor Eugênio da Costa. Doutor Eugênio. Eu estava não estava conseguindo ligar o som. Eu vou voltar novamente, peço desculpa, para compartilhar a tela, compartilhar o vídeo em si. O vídeo não, isto é só um dia positivo. Ora, boa tarde. Posso começar? Sim. Eu não sabia se o Simon Kleber ia fazer a apresentação do primeiro de algum currículo dos membros da mesa redonda ou não, por isso é que eu não estava preparado. Bom, então vou começar já, porque é para não estarmos a atrasar mais. Os meus agradecimentos à Cabinda de Atualidades e ao Dr. Makoso Sita
pelo honroso convite para estar nesta mesa redonda sobre um dos factos históricos da história africana em geral e uma razão histórica das relações entre Portugal e os territórios africanos pré-independências africanas, no caso, o território de Cabinda ou Ibinda, como também é conhecido, e a sua ligação, ou melhor dizendo, a sua futura ligação, estamos a falar no que está no caso concreto, rege entre nobres de Régos de Cabinda e Portugal, concebida pelo tratado assinado no Tratado de Simulambuque em 1985, reconhecido no futuro pelo Tratado de Simulambuque. Igualmente, os meus cumprimentos a todos os meus membros e colegas do painel. Naturalmente, vou ser sintético nesta minha primeira intervenção sobre os 138 anos do Tratado de Simulambuque, concedeu ao Reino de Portugal o direito e o dever, obrigatoriamente, de proteger os territórios do que hoje é, e sublinho, o exclave de Cabinda. O Tratado de Simulambuque foi assinado, digamos assim, assinado, rubricado, cruzado ou até dado, se é que na altura utilizassem um dedo, em 1 de fevereiro de 1985, ou seja, faz hoje precisamente 38 anos, pelo representante militar português, o capitão-tenente Guilherme Augusto Brito Capelo, comandante da fragata Rainha de Portugal, que supostamente ou assumia que ia a mando e ordem e autorizado pelo rei de Portugal, Dom Luís I. E por regos, pessoas importantes, como sabemos, príncipes bolivianos locais. Só que, na realidade, Brito Capelo foi a mando do então governador-geral de Angola e de alguns príncipes, régos e governantes, cavalheiros locais, representando então o reino de Ngoio da tribo Woio, antiga suzerana do reino do Congo, por documento exarado em 22 de janeiro de 1885. Sobre esta matéria específica, e muito rapidamente, podem ver um texto meu que é O Difícil Processo da Definição de Fronteiras e Pertenças Político-Doutrinárias no Debate de Cabinda, que foi publicada nos Cadernos de Estudos Africanos, número 25 de janeiro, junho de 2013. Mas que pode ser visto que era através do site do Centro de Estudos Internacionais de Instituto Universitário de Lisboa, na opção publicações, ou então através da minha página pessoal, que é http s://lcalmeida.net, no item na academia, ou revistas académicas e científicas. E agora, por favor, isto era para ter dito uma coisa logo de início. Não sei o que é que se passa com os meus amigos, e nomeadamente com os meus compatriotas em geral, a maioria. O meu nome é Eugênio da Costa Almeida. Eu não sou, eu sou angolano, ou luso-angolano, e não sou hispânico. Portanto, eu chamo-me Eugênio da Costa Almeida, e não só, como ainda agora foi referido, Eugênio da Costa. Bom, adiante. Neste tratado, sinteticamente, estava consagrado que Portugal protegeria estes territórios de ataques de terceiros, nomeadamente de potências externas ao continente. Mas o que estava subjacente para Portugal era temer perder alguns dos seus territórios africanos devido à partilha da África consubstanciada na celebração do Congresso ou Conferência de Berlim de 1884, perdão, 1884 a 1885, que, entre outros itens, exigiu a liberdade de comércio da Bacia do Congo e dos seus afluentes, a neutralidade dos territórios da Bacia do Congo, a livre circulação nos rios Congo e Níger, e que seriam policiados, digamos assim, por outras potências europeias, nomeadamente pelos britânicos. Bem como conter toda uma avalanche de violações à soberania dos povos locais por parte do conde Parvanhã, perdão, de Brazza. Inicialmente ele chamava-se Pietro Paolo Sarvagna de Brazza, que era italiano, mas que, quando tomou a nacionalidade francesa, passou a ser Sarvagnin de Brazza. Ele queria conquistar para a França todos os territórios da margem esquerda do rio Zaire, do Congo, dado que na direita já flamejava o pavilhão erguido por Henri Stanley para o rei Leopoldo II da Bélgica. No Tratado de Simulambuque ficou consagrado que todos os territórios do reino Luango, Kakongo e Ngoio, forma Cabinda, atualmente de certa forma, compreendidos o rio Congo e uma parte do sul, então, o tom francês, ou seja, até o paralelo 5 do sul, ligeiramente a sul do rio
Loemi, perto de Pointe Noire, Congo, ficariam sob proteção do rei lusitano, conforme determinam os 11 articulados do tratado. De notar, para sintetizar, que o tratado assinado em Moçambique foi antecedido de dois outros tratados, o de Chifuma, celebrado em 29 de setembro de 1983, e o morro do mesmo nome, e o norte, a norte do rio Xiluango, e o de Chicambo, exatamente. O tratado de Chifuma, mas não foi com uma compilação de diversos acordos celebrados entre o reino português, régos e príncipes locais, nomeadamente com os príncipes de Tali e Tali, regente do reino da Congo, Manoche de Buba, rei de Encoxe do Luango, com António Tiaba da Costa, regente do reino de Xinchogo, e representante da rainha Samano, o príncipe Maçães de Massabe, Manobe Bengo da Costa de Temba, o príncipe Manimbaje de Kakongo e o príncipe Mangual, de regente de Mambuco, bem como outros diversos chefes de territórios que iam do rio Massabe até ao rio Malembo, ou seja, territórios de Lândala, Chicombo e Massabe. Por sua vez, o Tratado de Chicambo, uma cópia fiel do, rio de, do, do Tratado de Chifuma, foi celebrado a 26 de dezembro de 1974 por outros responsáveis da hierarquia social e política dos povos de Kayu, Chimizi, Swangira e Mambo, Guambongo, Chicambo, Naeba e Nacula, por terem considerado favorável o Tratado de Chifuma, até então encarado como fazendo, tendo parte, já dado frutos, no sentido de acesso aos interesses dos povos da região de Cabinda, nas margens da Lagoa de Caio. Esta, como introdução, fica por aqui, e só complementar este diapositivo que aqui está. Eu estou aqui, como vocês podem ver nesta fotografia, precisamente no local onde foi erguido, onde foi celebrado o Tratado de Simbolambuco, mesmo neste local. Eu sei que na altura, quando publiquei isto em maio de 2009, está aí quando é que foi, ela foi tirada, 22 de maio, muita gente não gostou, que eu publiquei no meu blog Pululu. Em Portugal não gostaram porque estava a ter uma atitude neocolonialista. Em Cabinda não gostaram, estava também a ter uma atitude neocolonialista. Simplesmente eu quis pôr o pé precisamente no local onde efetivamente tive que passar por, na altura, no, havia uma divisória. Passei por cima da divisão para dizer este tipo. Eu estive em Simulambu. E por aqui, meus amigos, fico nesta primeira introdução. E vou sair do compartilhamento. Obrigado. Não sei se me ouviram bem. Eu não estou a ouvir. Tenho que ligar. Simon Clever não tem o seu micro ligado. Estou acompanhando, estamos a ouvir, doutor. Só que os 10 minutos já se consumiram, que o doutor seja um pouquinho mais breve. Não, já, não, já, eu fiquei por aqui já, era só para precisamente isto. Eu só estava a alertar que tinha o micro desligado. Obrigado. Ok, então, muito obrigado pela intervenção, doutor. Esperamos voltar já em breve. E em seguida, será que o doutor William está conectado? Doutor William Toné? Doutor William Toné? Se não tivermos o doutor William Toné, podemos avançar de momento com o doutor Lubota. Doutor Lubota? Não estamos a receber nenhum sinal do Dr. Lubota. E o Dr. Hitler? Dr. Hitler? Se o Dr. Hitler também não estiver conectado, o Dr. Marcos Sita. Desculpa, doutor Simon Clever, estou aqui a ver os participantes e não aparece ninguém. Só que estamos os dois e o doutor Sim. Marcos Sita, não está mais ninguém. Nem o doutor William Então. Toné, nem mais ninguém. Eu estou a ver pelo menos aqui as pessoas que cá estão. Então, avançamos primeiramente com o Dr. Marcos Sita. Dr. Marcos Sita.
Tem a palavra, por favor. Será que os outros foram avisados que tinha sido antecipado? Sim. Pronto, ok. Doutor Marcos, por favor. Bem, antes mesmo de tomar a palavra referente ao tema, o professor Paulo entrou em contato comigo há instantes e disse que vai entrar a qualquer momento, teve aí alguma uma pequena dificuldade. Pronto, o Dr. William Toné ainda falou comigo há 30 minutos, disse que também iria se conectar, mas não se sabe. Quanto ao Dr. Lubota, o Simon é a pessoa indicada para responder. Mas eu vejo um companheiro conectado. Pensei que fosse o contato do Dr. Lubota. Sim, parece que é. Pronto, acho que já não está conectado. Nome como GB, assim. Acho que era GB. Pensei que fosse o contato. Pronto, esperamos que consigam se conectar. Estava só a tentar ajudar. Pronto, referente ao tema, eu queria antes saudar os colegas de painel, em especial ao professor Eugênio que está presente, e ao moderador, dizer que eu gosto muito de partilhar momentos do gênero com o professor Eugênio, aprendo bastante. E pronto, também saudações extensivas a todos que estão nos acompanhar e que poderão nos acompanhar em reposição. Relativamente ao tema, eu quero dividir este tema em dois blocos. Espero que o tempo esteja um pouquinho a favor. Estou. Conseguem me ouvir? Sim, doutor. Prossiga. Ok. Prontos. Quero dividir o tema em dois pequenos blocos. O primeiro é a questão do Tratado de Simulambuk, 1885, 2023. E depois o segundo é a resolução do problema de Cabinda no quadro interno e externo. Bem, sobre o tratado, dizer que não se pode falar do tratado de Simulambuk sem falar dos dois anteriores tratados. Dizer que um tratado é nada mais, nada menos que um acordo formal e escrito, celebrado entre Estados, organizações internacionais, e que tem como finalidade, tanto tem como finalidade. A obediência, vá lá, a obediência das normas do direito internacional. E tanto os tratados assinados inicialmente, o de Chinfuma, que é de 1883, e depois o Chikamba, tanto são tratados, do ponto de vista do direito internacional, pensou, obedeceram, porque o governo português na altura, né? A coroa portuguesa foi representada pelo Guilherme Augusto de Brito Capello, ou Guilherme Capello, e por lado dos Cabinda, ou dos reinos, houve a presença dos seus príncipes. Portanto, a diferença, vá lá, que existe aqui entre os anteriores tratados com o Tratado de Simulambuca, ao nosso ver, é simplesmente pelo facto do Tratado de Simulambuk ter sido assinado numa fase secundária da presença europeia em África. Ou seja, o Chinfuma e Chikamba foram assinados na fase em que havia praticamente, eu costumo dividir, a primeira fase era a fase da exploração. Né? Os anteriores tratados foram assinados na fase da exploração e o Tratado de Simulambuk foi assinado na fase da ocupação efetiva. Portanto, o Tratado de Simulambuk estava nessa fase, entre a ocupação efetiva dos europeus, já que decorria também
a Conferência de Berlim. Portanto, precisava-se, por um lado, a legitimidade por parte dos Cabinda, e essa legitimidade foi feita através dos tratados, principalmente do Tratado de Simblambu, que foi o último, para que Portugal pudesse, diante da Conferência de Berlim, invocar a legitimidade sobre aquele território. Portanto, quem leu os documentos dos anteriores tratados e leu os documentos do Tratado de Simblambu poderá compreender que não há muita diferença do ponto de vista do conteúdo. O Tratado de Sinfuma teve 11 artigos, o Tratado de Chicamba teve 12 artigos, o Tratado de Simblambu teve 11 artigos. No Tratado de Simblambu, no seu artigo 139, Portugal chama, pronto, vamos dizer Cabinda, como território ou país de Cabinda. Nos outros tratados também houve este mesmo tratamento. Portanto, do ponto de vista de conteúdos, não há, fala alguma diferença, é o mesmo, de tal ponto que foi sempre o Guilherme Capello que esteve presente como representante do lado dos portugueses. Portanto, dizer aqui que o Tratado de Simblambuco não é o melhor, não é melhor do que os anteriores, apenas é um pouco mais completo. É um tratado que veio completar ou dar mais força aos anteriores. Portanto, quer do ponto de vista de conteúdo, quer do ponto de vista da sua importância, o Tratado de Simblambuco e os anteriores têm, vai lá, a mesma importância. Sobre a questão da resolução do problema de Cabinda, do ponto de vista interna ou externa, ou seja, no quadro interno e externo, eu começo aqui por dizer no quadro externo, depois digo no quadro externo, no quadro interno. No quadro externo, para que haja a resolução do problema de Cabinda no quadro externo, é importante, ao meu ver, ou ao nosso ver, que as organizações independentistas em Cabinda estejam, de fato, organizadas, e é importante que se faça ações concretas e que haja mais determinação, porque a política internacional, e o caso da Ucrânia é a mostra mais concreta, que a comunidade internacional dificilmente abraça lutas onde internamente não há muita determinação do povo, dos povos ou do povo. E outro sim também, é preciso que as organizações independentistas, nós os cabindas, vá lá, possamos apostar mais na diplomacia, porque a luta de Cabinda, vá lá, do ponto de vista diplomata, há alguma fraqueza. Já se tratando no quadro externo, que é dentro, no quadro interno, perdão, dentro, eu penso que há pouca vontade por parte dos angolanos na resolução do problema de Cabinda. Nós vimos isso no memorando de entendimento do Namibe. E o memorando de entendimento que seria para a resolução do problema passou a ser um acordo para enquadramento daqueles que MPLA consideravam como vozes que representavam alguma ameaça. Quer dizer, enquadrou um determinado grupo em determinados setores sociais dentro de Angola e o problema continuou. Pensou-se que poderia se resolver o problema a partir daquele acordo ou daquele memorando e isto não aconteceu. Também durante o período eleitoral vimos, acho que o meu tempo já é escasso, vimos a movimentação, já para terminar, vimos a movimentação dos partidos políticos angolanos apelando à autonomia para Cabinda. Isto é bom, é bonito, mas pecam na medida que isto é feito apenas em momentos eleitorais e não se faz de forma recorrente, de tal ponto que a UNITA não tem mostrado uma vontade pós-eleitoral, por exemplo, apresentar uma proposta para a resolução do problema de Cabinda dentro da Assembleia Nacional. Isso, se o fizesse, isto iria mostrar aos Cabinda que, de fato, o problema, para a UNITA, o problema não passa apenas de um charme eleitoralista, mas sim há uma vontade concreta da resolução do problema,
quer durante ou pós o período eleitoral. Pronto, eu vou respeitar o tempo, começo já a ver aqui sinalizações e acho que vou parar depois, continuo se calhar em um outro momento. Obrigado. Ah, okay. Muito obrigado pela tua intervenção, doutor Marcos Cita. Eu gostava de saber, o doutor William Tonen está conectado? Doutor William Tonen? Se o doutor William Tonen não tiver, então avançamos com o doutor Lubota. Doutor Lubota? E o doutor Paulo Muller? Doutor Paulo Muller. Doutor Simon, peço desculpa intervir. Pode ver aí todo lado, ao fundo, do lado esquerdo, estão os participantes. Seis, se carregar aí, vai ver quem está presente. E vai ver que não estão presentes estas pessoas. Neste momento, como eu disse, só está presente eu, o Vicente Giró e Bourget, a parte técnica. Vicente Giró está até duas vezes. Está o Dr. Simon Clever e o Dr. Marcos Zufita, mais nada. Portanto, não mais ninguém está. Portanto, se eu carregar aí, verificará essa particularidade. Daí que talvez seja melhor contactar telefonicamente com as pessoas para alertá-las que. Olha, o professor Paulo Muller entrou agora. Professor Paulo Muller, saudações. Doutor Paulo Muller. Saudações, boa tarde, boa noite. Sim. Doutor Paulo, por favor, tenha a palavra. Eu tenho a palavra? Sim, Mal cheguei. estamos esperando, doutor. Ah, ok. Tá ok, Sim. muito obrigado. Obrigado, Simon. Obrigado, Macosso, pelo convite. Peço perdão que não consegui chegar mais cedo, estava em deslocamento entre a minha casa e o lugar onde eu trabalho, que é bastante distante. Bem, meio de surpresa, assim, eu gostaria de iniciar dizendo que para mim é um grande prazer, uma satisfação e uma honra estar nessa mesa redonda, né? Absolutamente todos os outros participantes são. Para mim, grandes fontes de informação para entender a situação contemporânea de Cabinda especificamente, mas de Angola de forma bastante abrangente. Então, gostaria de reforçar isso, que é de fato uma honra poder estar estabelecer essa interlocução, né, com os ativistas, com os acadêmicos, enfim, com todos os atores aí envolvidos e interessados, né, em entender essas questões contemporâneas de Angola. Bem, eu não, né, não trago nenhuma contribuição no sentido de apresentar qualquer tipo de interpretação que possa ser definitiva, né, sobre o papel e o lugar do Tratado de Simulambuco para a resolução dos conflitos e das questões que estão colocadas na relação entre Cabinda e Angola contemporânea, mas queria trazer, na verdade, uma hipótese, vamos dizer assim, com o que eu venho trabalhando e pensando e refletindo já há algum tempo. Desde a defesa da minha tese de doutoramento em antropologia social, que é a ideia de que os conflitos, as diferenças de interpretação sobre o status e o estatuto de Cabinda no contexto, né, de Angola contemporânea se relacionam, sobretudo, com aquilo que um historiador chamado François Hartog chamou de regimes de historicidade. Me parece que essa discussão é uma discussão que pode render, né, alguns entendimentos, algumas formas de compreensão
né, de como o conflito e as diferenças de interpretação estão colocadas, que são conflitos não apenas no sentido dos confrontos, né, por vezes militarizados, né, dos confrontos entre ativistas e forças de segurança, ou entre ativistas e políticos, enfim, ou entre políticos de diferentes vertentes, né, mas também um conflito de narrativas, né, um conflito de interpretações. Bem, o que significa, né, esse conceito aqui que eu meio de surpresa já trago, né, que é o de regimes de historicidade. Regimes de historicidade foi usado por esse historiador francês chamado François Hartog para entender as mudanças que aconteceram, né, na Europa ao longo do século XX, as mudanças de perspectiva da sociedade ou das sociedades europeias em relação ao modo como elas experienciavam o tempo, né? Falando de forma bastante rápida, bastante grosseira, né, sobre isso, resumidamente, o que ele diz é que a Europa, né, principalmente até mais ou menos os anos 80 do século XX, ela viveu uma tensão entre o passadismo, né, entre a vivência do passado e as tentativas de resgatar, né, um passado de prosperidades, né, um passado, de certa forma, romantizado, né, que estava imbuído e impregnado também nos sentimentos nacionalistas europeus, e um futuro, né, por um lado esse passado, por outro lado uma ideia de futuro, uma ideia de que tudo que se produziu ao longo do século XX, tudo que o modo como a Europa se organizou no século XX, em torno, né, das guerras, do estado de bem-estar social, né, das tentativas de apaziguamento, né, dos conflitos, visava a produção de um cenário futuro, né, de prosperidade, de harmonia, e por aí vai. Bom, o que esse conceito pode ter a ver, né, com uma situação específica, que é a situação de Cabinda, e qual é o papel, né, que eu visualizo, né, do Tratado de Simulambuco nesse processo. Bom, é conhecido de todos, né, que o modo como o colonialismo se estabeleceu em África, né, o colonialismo europeu se estabeleceu em África, foi informado, foi, de certa forma, constituído a partir de um olhar, obviamente, eurocêntrico, mas que vinha também impregnado de um teor evolucionista. Ou seja, o colonialismo, ele desde sempre se pensou também como uma missão civilizadora, né? E essa missão civilizadora nada mais era do que a expressão de uma visão de mundo, né, de uma visão de mundo, obviamente, eurocêntrica, que via em todos os povos não europeus povos mais atrasados, né, povos menos evoluídos e que, portanto, poderiam e precisariam ser conduzidos, né, de certa forma, tutelados no processo de alcançar um estado mais civilizatório. Bom, e o que isso implica? Isso implica no fato, né, de que, ao incorporar essas colônias, né, os países europeus procuraram estabelecer, através, né, de suas alianças, das suas incursões militares, das suas intervenções em território africano, procuraram deixar estabelecido o pertencimento desses territórios coloniais às metrópoles, né? E, portanto, principalmente na primeira metade do século XX, todas as possessões ou, né, no caso de Cabinda, os protetorados, né, eles teriam vivido, né, essa primeira metade do século XX numa perspectiva de
de uma situação definitiva, que essas colônias seriam definitivamente incorporadas aos impérios, né, com as suas metrópoles na Europa. Embora, né, todos nós saibamos também que essa incorporação ela não aconteceu de forma definitiva em nenhum momento. Pelo contrário, a história do colonialismo é também a história de uma série de movimentos de resistência ao colonialismo e à ocupação europeia em África. Mas, de toda forma, né, o colonialismo ele se estabelece, né, sob esse signo, né, da manutenção definitiva desses vínculos, né, desses laços, dessas relações coloniais, embora, na prática, elas nunca tenham funcionado dessa forma. E uma das estratégias, né, me parece, que serviram para criar, né, esse senso de definição da situação, né, desses territórios ultramarinos como pertencentes ou, de alguma forma, vinculados, né, às metrópoles europeias, foi justamente através dos tratados. Né? O Tratado de Simulambuco e os tratados portugueses que o precederam em Cabinda nada mais foram também do que estratégias de contraposição ao que vinham fazendo outras forças coloniais na região com outros povos. Né? Tanto é que a gente tem a situação, né, do que no passado teria sido o Reino de Luango, né, estaria estabelecido como o Reino de Luango no Congo Brazzaville, antigo Congo francês, através também de tratados assinados por outras lideranças, por outras elites tradicionais da região, com outros emissários coloniais de outras nações, como da França, que foi o caso então do navegador explorador Savornin de Brazza. Né? Bom, o que eu quero dizer com isso? Que, de certa forma, né, o que o Tratado de Simulambuco e outros tratados, né, e isso é uma, na verdade, uma hipótese que eu gostaria de explorar e de ouvir, né, os colegas, ouvir as pessoas em geral sobre isso, né, se isso faz sentido ou não. O que me parece é que o Tratado de Simulambuco, assim como outros tratados celebrados na região entre forças coloniais e elites tradicionais, elites locais, foram também uma estratégia de estabelecimento de um certo presentismo na África, né, presentismo em diferentes regiões da África, inclusive em Cabinda, enquanto na Europa se experimentavam mudanças, se experimentavam transformações. Né? Então, se a gente pensar que imediatamente posterior, né, na verdade, concomitante, né, à assinatura dos tratados em Cabinda, também estava acontecendo, né, a abolição da escravatura, a abolição do comércio, do tráfico de escravos internacional, né, que logo em seguida, né, no início do século XX, nós tivemos a Primeira Guerra Mundial, né, nós tivemos uma série de redefinições dos territórios europeus. Como era possível que, fora da Europa, nas possessões ultramarinas europeias, as coisas estivessem tão bem definidas, né, e tão bem estabelecidas, né? É claro que elas não estavam, porém, esses tratados representados aqui na nossa discussão pelo Tratado de Simulambuco serviram como um instrumento, né, para que essas potências coloniais pudessem, mesmo diante de todas as transformações, as mudanças que estavam acontecendo na Europa, que pudessem dar continuidade às suas reivindicações, às suas pretensões de ocupação efetiva em África, que foi, né, o imperativo, né, que foi o principal leitmotiv da Conferência de Berlim, por exemplo.
Então, me parece, né, que, e isso é importante, me parece também ser explorado e ser discutido, né, e seria bastante interessante ouvir outras opiniões, que o Tratado de Simulambuco, ele conseguiu estabelecer um certo regime de historicidade, né, no qual as elites e a população cabindesa, a sociedade cabindesa, de uma forma geral, passou a viver um regime de historicidade em que a situação de protetorado ela se tornou um presente perene, né? E que, de alguma forma, mesmo diante das transformações pelas quais passou a região de Cabinda, pelas quais passou Angola, né, a partir, sobretudo, dos anos 60, com o início da luta anticolonial e com a independência em 75, e depois com os ajustes estruturais nos anos 90, né, o Tratado de Simulambuco, como um lugar de memória, como um lugar de reavivamento, né, dessa experiência histórica específica dos cabindeses, ela manteve esse presente mais ou menos vivo, né? E hoje esse presente entra em conflito com outros projetos de construção de nação aí, que fazem parte também da realidade angolana contemporânea. Desculpa, Simon. O doutor, como entrou um pouquinho tarde, são 10 minutos para cada preletor. Ok, eu por mim posso encerrar aqui e peço desculpas pelo abuso. Muito obrigado mais uma vez. Não aguardo. Nós agradecemos e esperamos voltar novamente com o doutor. Podemos prosseguir? Deixamos lá ver. Outra fase. Esse espaço que se segue país, se algo lhe chamou a atenção e quer acrescentar, eu dou 10 minutos para Tom. Doutor, vocês me estão a ouvir? Agora sim, agora eu estou ouvindo. Eu não sei, eu não percebi. Não percebi. Sim. Ok. Eu dizia que temos mais 3 minutos para cada um, para uma interação, porque os outros companheiros até agora não se conectam. Só estamos os 4. Faltam os 3, outros ainda não se conectaram. Para não ficarmos parados, avançamos. Se o moderador quiser apresentar um item de debate, o início do debate, nós já falaremos. Sim. No instante, estou aqui a receber informação que o doutor Lubota, doutor Lubota, não consegue se conectar por conta do telefone. Então, esse espaço é de interação. Se um dos companheiros falou algo que lhe chamou a atenção e quer acrescentar naquele mesmo ponto de vista, doutor Elive. Eu peço que o doutor Eugênio. São 10 minutos nessa fase. Não, vai ser muito rápido aqui. É só um complemento. Sim. Ou uma pequena... Sim, um pequeno complemento ao que o Dr. Marcos Cita há bocado fez referência. Uma tem a ver com os dois tratados que realmente o de Chifume e o do Chicam, que realmente, ao contrário do Tratado de Simulambuco, que foi celebrado entre o Reino Português
e vamos continuar a assumir, como eu disse logo no início, na realidade o Dom Luís I só soube posteriormente, porque Brito Capelo não estava mandatado pelo rei para celebrar o tratado, mas sim tinha ido ao encontro dos regos, das pessoas importantes, todos, príncipes, pessoas importantes, regos e outros, de Cabinda, ou Ibindas, portanto, como quisermos chamar, abandonou então o governador-geral de Angola, por razões que na altura expliquei. Mas é isso que eu estou a dizer. Ao contrário do Tratado de Mulambu, que foi celebrado entre o reino português, vamos a dizer como tal, e os reinos, os diferentes reinos que formavam o território de Ibinda, ou Cabinda, Chipuma e Chicamo foram celebrados com pontualmente determinados reinos. Portanto, essa é a grande diferença, para mim, na minha concepção, em termos de direito internacional público, nomeadamente, entre o Tratado de Mulambuco e os outros dois restantes tratados. Na prática, foi juntar o Tratado de Chipuma e o Tratado de Chicamo num único tratado. A outra, e não estou aqui mandatado para a UNITA, nem pouco mais ou menos, não é? Mas nós temos que perceber uma coisa. A Assembleia Nacional começou logo mal, como se deve recordar, não é? A questão da divisão da mesa da Assembleia. Isto agora foi tratada. E a questão de Cabinda, e o Marco Sucita sabe isso muito bem, que já temos batido isso mais vezes, está dependente de um facto que para nós é indesmentível, que nós não podemos deixar de debater, que é a revisão da Carta Magna de Angola, da Constituição da República de Angola. Eu agora não vou entrar já imediatamente nas diferentes pretensões, mas a questão é esta. É impossível debater qualquer coisa na Assembleia Nacional. Ok, digo-me, sim, mas não custa nada de vez em quando, opa, Cabinda. É evidente que nós não custa nada dizer isso, não é? É lógico. Mas sejamos honestos e sejamos realistas e pragmáticos, é difícil abordar uma temática, e desculpem a palavra que vou dizer agora, vocês que estão em Cabinda, mas vou dizê-lo, a palavra sobre a província de Cabinda, enquanto não houver alteração, será sempre assim, numa Assembleia em que não, a maioria absoluta é do PE, do MPLA, e, portanto, não será o MPLA, cortará sempre certo qualquer assunto que não esteja enquadrado nas temáticas do dia-a-dia. Há sempre a ordem, antes a ordem do dia, mas isso não vai ter. Pode ser é no meio. Portanto, enquanto a situação da Constituição da República de Angola não vier a ser alterada efetivamente, e nós sabemos que tem havido pedidos cada vez maiores, até mesmo dentro do partido do MPLA, no sentido de haver uma atualização ou uma redefinição, diria mesmo, uma alteração da Constituição, eu penso que esta situação que Marco Sousa acabou de referir, acaba sempre por ser, desculpem a expressão, de ser humilhado. E isto vai ser difícil. É só esse pequeno pormenor. Adiantaremos mais adiante, falaremos de outras questões que sejam apresentadas pelo moderador. O Simon tem que ligar o microfone. Doutor Marco Sousa, desculpa. Doutor Marco Sousa, tem a palavra, por favor. Obrigado. Sim, relativamente à questão dos tratados, de facto, tem-se levantado muito debate sobre se os tratados, né, digo os três, fazem parte, são tratados internacionais, assim, usa-se muito esse termo, já ouvi isto, é muito bem. E pegando um pouco na explicação que o professor Eugênio acabou aqui por dar,
que o Guilherme Capelo não era exatamente mandatado. Eu penso que não prestei devida atenção, mas eu acho que o fato do Guilherme Capelo não ter sido mandatado não tira, vá lá, não tira o peso, né, se esse é o termo correto, dos tratados, porque no livro do tenente-coronel António Pires, que é A Realidade de Cabinda, que eu até tenho, pronto, um livrinho, diz que foi exatamente em função desses tratados que Portugal teve a legitimidade na Conferência de Berlim. E, por outra, a Conferência de Berlim legitimou o Tratado de Simulambô, ou seja, reconheceu os tratados, né? Em particular de Simulambô, que é o destaque de hoje, reconheceu o Tratado de Simulambô. E a Constituição Portuguesa de 1933, que vigorou até 1976, após a revisão, pronto, não sou lá constitucionalista, mas pronto, do que temos lido, em várias abordagens, sempre tratou com alguma distinção o território de Cabinda e o território de Angola. E eu penso também que foi em função do Tratado de Simulambô também que a Organização da Unidade Africana reconheceu Cabinda como um território distinto de Angola, de tal ponto que coloca Cabinda na posição 39 e Angola na posição 35 como território por descolonizar. Portanto, eu acho que os tratados, de alguma maneira, apesar de que o Guilherme Capelo não ter sido mandatado, mas por força maior, se assim podemos dizer, ganharam algum reconhecimento internacional e trouxeram efeitos positivos para o lado de Cabinda no decorrer da história. Bem, sobre a questão da UNITA, de fato, eu pessoalmente tenho aplaudido também a iniciativa da UNITA em trazer a visão da autonomia. Como partido angolano, penso que não olha a independência de Cabinda com bons olhos, e é muito mais fácil a UNITA falar da autonomia do que falar propriamente da independência. Mas digo e repito que tem pecado pelo fato de trazer o tema da autonomia simplesmente nos momentos eleitorais. Dificilmente se ouve a UNITA trazer tema da autonomia durante o período pós-eleitoral. Raramente se ouve. E é verdade que a Constituição da República de Angola não traz aqui alguma brecha, alguma abertura para que se discuta a questão de Cabinda no parlamento angolano, mas eu pessoalmente esperava um pouco a ousadia por parte dos partidos angolanos em levar este assunto na Assembleia Nacional, porque também a Constituição da República de Angola não dá brechas para a autonomia que eles dizem nos momentos eleitorais. Portanto, eles falam da autonomia nos momentos eleitorais, que a Constituição não prevê, e, portanto, levar o assunto, promover um debate, ou incitar-se, pronto, se calhar não é um termo correto, mas é um arranjo, né? Um arranjo linguístico, incitar um debate, né? Forçar um debate na Assembleia Nacional, quer sobre a questão da autonomia, quer a questão do fim da guerra em Cabinda, qualquer assunto que seja. Tal como a UNITA recentemente trouxe a proposta do debate sobre a questão da Ucrânia, a intervenção de Angola, o posicionamento de Angola com relação à questão da Ucrânia. Portanto, é um assunto, é uma guerra, tudo bem, afeta-nos a todos. E é louvável essa iniciativa da UNITA, mas poderia começar, por exemplo, pela guerra que está aqui próximo, que é a guerra que tem acontecido em Cabinda. Portanto, é mais ou menos nesses termos, eu acho que estou a falar demais, mas é mais ou menos nesses termos também que eu me referia.
eu vou entrar no nosso, perdão, não está aqui, mas eu vou entrar. Eu não, quando eu disse que não estava mandatado, é no sentido oficial, ele disse que ia em nome do rei, mas não ia em nome do rei. Ele foi por indicação do governador geral. Não quer dizer com isso que não estava legitimado, porque a partir do momento que era o comandante da corveta, Rainha de Portugal, acho que era a Rainha de Portugal, acho que era assim. Rainha de Portugal. A partir do momento que ele era o representante, o comandante-chefe da corveta, e é que estava lá como, como aquela situação da, do chamado regime de canhoeira, em que estão ali para dizer nós estamos aqui e nós é que mandamos, ele estava legitimado e por isso os tratados estão legitimados internacionalmente. Há só um pequeno pormenor que fiz em frente. Não foi a OUA que disse que Cabinda era a 39ª e Angola é a 35ª. Quem definiu isso foi a Comissão de Tutela, é preciso não esquecer, a Comissão de Tutela primeiro da Sociedade das Nações e depois o Comitê de Colonização das Nações Unidas. É evidente que a OUA, quando foi tornada como organização, assumiu isso também. Mas houve os tais outros desenvolvimentos que provavelmente falaremos mais adiante. Resolvemos interromper ainda essa fase porque estou a receber informações de que o doutor Lubota já está conectado. Doutor Lubota, se estás me ouvir, salientar que são 10 minutos para cada participante e que tu podes tomar a palavra. Doutor Lubota. Doutor Lubota. Se não for o Dr. Lubota, é o Dr. William Tonello. Isso. Aqui está sem nome, simplesmente iPhone. Se é o Dr. Hitler, também pode tomar a palavra. Se for o Dr. William, também pode tomar a palavra. Ainda está com problemas, né? Ainda entrou um outro. Será que é o doutor William Toné, doutor Lubota ou doutor Hitler? Se é um desses, pode tomar a palavra. Acho que ainda estamos com problemas de conexões. Doutor William Toné? Doutor Lubota, doutor Hitler, ainda estão com problemas. Então, podemos retomar os 3 minutos de cada um. Nesse caso, vamos ouvir o doutor Paulo Müller. Ou o doutor Eugênio ainda tinha algo para falar. Então, vamos ver. Doutor Paulo? Doutor Paulo? Não, eu já tinha dito o que tinha a dizer. Neste momento. Obrigado. Ok. Doutor Paulo, tem alguma coisa a dizer? Oi, desculpa, tive aqui uma pequena interrupção. Sim. Não, na verdade, assim, o professor Eugênio tem o domínio, né, dessas compreensões sobre o direito internacional, né? não é a minha área. Me parece que uma das questões, né, que nós precisamos enfrentar também relativo aos tratados, né, de protetorado, que são representados pelo Simulambuco, mas não se limitam, né, ao Tratado de Simulambuco, também são suas interpretações contemporâneas, né? Me parece também que uma das razões para que se hoje, né, se resista a dar validade para um tratado de Simulambuco
é o fato de que o Tratado de Simulambuco fez parte, assim como os outros tratados, no caso da França, da Itália, lá na Somália, né? Enfim, foram estratégias também de intrusão colonial, né, em territórios africanos, e que talvez a sua validação hoje como razão para mudança de estatutos, para mudanças constitucionais, né, possa ser visto também como uma espécie de capitulação em relação, uma capitulação retroativa, vamos dizer assim, né, em relação a políticas coloniais, né? Com isso, eu não quero dizer que não haja razão também para que se possa se basear, né, as demandas de autonomia ou de independência, né, nesses entendimentos, né? Pelo contrário, quando eu nos remeti ao conceito, por exemplo, de regimes de historicidade, né, eu também entendo que a sociedade cabindesa ela se distingue, né, de outras, pelo menos esse me parece ser o projeto, né, dos grupos defensores, né, da autonomia, da independência. Ela busca se distinguir de outras sociedades do entorno por essa historicidade específica, por ter essa experiência histórica, né, e por ter essa âncora, né, no passado específico, que são os tratados de protetorado, né? Portanto, os cabindeses, eles não são absolutamente diferentes, né? Isso no discurso, pelo menos, etnológico, né? Enfim, os cabindeses não buscam se diferenciar de outras sociedades por diferenças essenciais, né? Como, por exemplo, se diferenciar por questões raciais ou por questões religiosas ou por questões de constituição do próprio povo. Pelo contrário, na minha experiência de interlocução, né, com pessoas de Cabinda, um dos meus maiores amigos em Cabinda, ele me dizia que se um cabindês não tiver parentes, não tiver família também em outros locais, como na província do Zaire, em Angola, ou no Congo Brazzaville, pode até se suspeitar que ele não seja verdadeiramente cabinda, porque, afinal de contas, esses povos têm uma história de compartilhamentos, de trânsito entre esses diferentes territórios. Não é exatamente o ser cabinda, não se diferencia simplesmente por residir nesse lugar e se isolar de outros povos. Pelo contrário, os cabindas, eles buscam se distinguir, vamos dizer, buscam estabelecer a sua particularidade na região, justamente por assumir uma posição dentro de uma rede de trocas, de circulação, né, por um território mais amplo, né, que está ligado, então, à territorialidade do antigo reino do Congo, da federação de reinos, né, que constituiu Cabinda, né, Luango, Kakongo, Ngoio, né, e por aí vai. Então, acho que o Tratado de Simulambuco, ele, de certa forma, ele operou como um momento de institucionalização de uma particularidade Cabinda, né, que até hoje, e não me cabe julgar se com razão, sem razão, acho que não é essa a questão, né? Mas até hoje é reivindicada pelos movimentos independentistas. Eu acho que isso precisa ser visto, né? É reivindicado, inclusive, como um lugar de memória, né? Se não me falha a compreensão, havia hoje, mais cedo, um destacamento policial perto do monumento do Tratado de Simulambuco, né? Isso não é à toa, é porque há um reconhecimento de que, como lugar de memória, né, o Tratado de Simulambuco, ele pode, de fato, mobilizar as pessoas por uma determinada reivindicação de identidade, reivindicação por reconhecimento, por direitos, etc., que estão relacionadas com o fato de a sociedade ter uma história específica, né? Ou viver um regime de historicidade específico e que, a partir dessa relação com esse tratado, se diferencia, né, da experiência histórica, se diferencia
da experiência de tempo, né, de vivência do tempo que tiveram outras sociedades que hoje fazem parte da sociedade angolana, que pela Constituição fazem parte desse ordenamento contemporâneo angolano. Então, me parece também que essa é uma questão a ser enfrentada e me pareceu muito apropriado quando o professor Eugênio disse que, bom, que, e o Macosso também, né, disse que, bom, que no debate legislativo, por exemplo, isso não está aparecendo, ou está aparecendo de forma muito acanhada. Né? É porque, de fato, colocar isso em pauta significa, mais uma vez, reconhecer que esses movimentos eles são interlocutores, né, e são também detentores de uma interpretação válida da história angolana do século XX, pelo menos. Nós agradecemos ao Dr. Paulo Mole pela intervenção. Eu acho que não há nenhum outro conectado de momento. Doutor Lubota. Está a me ouvir? Sim, doutor. Sim, muito boa noite. Estamos. Muito boa noite, colega da panela. Peço sim. Desculpa, estou a usar o meu telefone e daqui a pouco vai terminar a carga. Então, quero aproveitar doutor, já rapidamente. Quero aproveitar e dar rapidamente algumas considerações. Se vocês permitam, posso sim. Falar? Sim, doutor, desde que ligue sua câmera, por favor. Para desligar a câmera? Não, ligar a câmera. A câmera do doutor está desligada. Ali na opção de ativou a voz, é possível também ativar a câmera. Tem a câmera ao lado. Eu acho que é melhor mesmo falarmos assim, porque como não tem mais carga, acho que ele está a usar o modo coisa, de pouca carga. Ah, pois. Tem a palavra, são 10 minutos. Bom, muito obrigado. De facto, peço mais uma vez desculpa por... quer dizer que eu pensava que a hora era 18 horas. Infelizmente, esperei até 19 e tinha uma reunião e saí da sala da reunião só para vir responder rapidamente a esse convite. De fato, eu tenho um ponto de vista completamente diferente. Acho que, aliás, sou político, então o meu discurso vai ser essencialmente político. Sobre os tratados, de facto, são tratados que eu respeito muito e eu acho que esses tratados mesmo que nos dão a legitimidade que nós temos hoje e, graças a Deus, acho que isso justifica também para o futuro como é que nós nos organizamos, sobretudo nos antepassados, se organizamos no passado. Mas agora, o que eu quero dizer é o seguinte. Nós devemos sempre pensar, cada vez que essas datas chegam, a utilidade desses tratados tem que nos trazer no mundo de hoje. Ou seja, eu acho que estamos a perder o sinal do Dr. Lubota. Dr. Lubota, não conseguimos ouvir. Eu acho que o Dr. Lubota se desligou por conta do telefone. Reclamava carga. Acho que se desligou. Dr. Lubota. Doutor Lubota, se não tiver, podemos avançar para a fase de perguntas. Eu acho que estamos em condições de avançar para as perguntas e respostas. Agradecer ao engenheiro Lyoton Mabiala, que mandou saudações a todos os ilustres convidados desta mesa redonda, também do companheiro Newton Kubenda.
E temos aqui o companheiro Wilson Candelabro que pergunta, que diz que gostaria que os nossos prezados convidados falassem sobre as razões pelas quais Cabinda parou nas mãos dos angolanos e como pode-se resolver definitivamente as desavenças entre Angola e Cabinda. Tenham a palavra, por favor, dentro de 5 ou 6 minutos. Posso repetir a pergunta? Doutor... Vai ter de dizer é quem começa a falar. Começamos por si, doutor Eugênio Costa Almeida. Ok. Sim. Posso fugir? Sim. Não, a pergunta é importante. Portanto, como é que a Cabinda ficou incluída em Angola e como é que é resolver a questão da diferença? Bem, a questão de como é que a Cabinda ficou referida em Angola foi com a alteração da Constituição de 1933, da Constituição Portuguesa, que na altura dizia que os territórios coloniais eram São Domingos de Minas, portanto era Guiné, Tangira, São Domingos de Minas, a Costa do Ouro, Cabinda, portanto, São Tomé, Cabinda, Angola, etc. E tal. Portanto, a Constituição referia isto. Em 1958, se a memória não me falha, houve uma pequena alteração que passou ligeiramente discreta, em que Cabinda passava a ser administrada juridicamente ou politicamente por Luanda, pela província de Angola. Portanto, não havia já propriamente uma separação colonial, propriamente dita. Com a conversão em províncias, a Cabinda deixou, de certa forma, desculpa, já me bastou aquilo que aconteceu na passada sexta-feira no Causa e Efeito, espero que não volte a acontecer hoje, na RTP. Desculpem. O que se passou, Cabinda, só um segundo. Eu acho que estamos a perder o sinal do doutor Eugênio. Não perderam, eu é que desliguei. Ok. Cabinda deixou, portanto, de certa forma, deixou de ter alguma importância dentro do espaço. A importância que tinha anteriormente, ou seja, a separação que havia Cabinda Angola, desmoreceu com a criação das províncias. E acabou definitivamente quando, com Marcelo Caetano, foi criado o Estado de Angola e o Estado de Moçambique. Desapareceu definitivamente com o Acordo de Alvor. Quando o Acordo de Alvor foi assinado pelas partes, e as partes também foi também Estado Português, MFA, MPLA, FENALA e UNITA, e que ficou definido que Angola ia Cabinda ao Cunene, do Lobito, à altura de Teixeira de Sousa, atualmente Luau, e que esse tratado, ao fim e ao cabo, não deixou o acordo de Alvão, não deixou de ter, de certa forma, um tratado. Mas foi um acordo que ainda não havia, eram partes que não eram, digamos, representativas de um Estado e, portanto, eram organizações. Os acordos são com organizações e os tratados são com Estados. É a grande diferença. Foi, digamos, confirmado pelas Nações Unidas. A partir do momento que as Nações Unidas o confirmaram e a partir do momento que a própria Organização da Unidade Africana assumiu, conforme o seu artigo 3º, como for a memória não está, que é da questão da intangibilidade das fronteiras, que as fronteiras de Angola, da futura República de Angola, era Cabinda ao Cunene, o Bito, ou seja, Teixeira de Sousa, Luau, a Cabinda deixou de ter, digamos, uma unidade jurídica própria. Passou a ser, primeiro, como já era distrito de Cabinda, que era a província de Angola, e passou a ser a província de Cabinda. Bom, dito esta primeira parte, entramos na segunda parte, que é como resolver a questão.
eu desde sempre tenho defendido, há muitos anos, e não é de agora, já tenho escrito, que a BINDA, dada a sua descontinuidade territorial e a sua própria, digamos, definição, ou própria tipologia, eu volto a referir, é um exclave, não é, como nós costumamos dizer erradamente, enclave, porque enclave é uma porção de um território rodeado por todo um outro território, o caso de Lesoto, por exemplo, que é um enclave, mas, por exemplo, Kaliningrado, Cabinda, São Marino, Mónaco, são exclaves, porque têm uma ou mais territórios, que é o caso de Kaliningrado e o caso de Cabinda, ou um território, que é o caso de São Marino e Mónaco, que há quem considere, nesses casos, também como enclave, e que tem uma saída para o mar, portanto, não está totalmente rodeado. Portanto, é a diferença entre exclave e enclave. Mas voltando a esta questão, eu tenho defendido que Cabinda tem, pela sua tipologia topográfica, pela sua descontinuidade, pelas suas características geográficas, de maneira geral, porque em termos sociológicos não há diferenças, tem especificidades próprias. E como tal, tem que ter um estatuto, tem que ser debatido internamente entre Cabinda e Angola. Vamos parar estas questões, ou melhor, entre Cabinda, cidade, e Luanda, capital de Angola, no âmbito geral e no âmbito, nomeadamente, da Assembleia Nacional. Para isso, e já há bocado dei aquele toquezinho, tem que haver uma alteração da Constituição da República de Angola. Eu defendo que Cabinda deve ter um estatuto, mais tarde poderá ser debatido outro estatuto, mas no imediato, um estatuto autonómico, similar a que a Ilha da Madeira e dos Açores e a Ilha das Canárias têm com Portugal e com Espanha. Ou seja, tem um regime autonómico, tem um governo autónomo, tem uma assembleia regional, estão independentes a nível das relações internacionais e a nível da segurança nacional da República de Angola. Pronto. Isto tem que ser definido assim. É a única solução, mas para isso as pessoas têm que sentar, tem que haver boa vontade das partes para chegarem a um acordo. Haverá cedências e a partir do momento que for criado um estatuto de possível autonomia, num âmbito como aquele que eu apresentei, mas pode haver um outro, há logo uma cedência de parte de Luanda e tem que haver uma cedência da parte de Cabinda, que a independência não pode ser imediata. E poderá nunca vir a acontecer, porque é preciso não esquecer que Cabinda não é só Angola. Há outros interesses por Cabinda. República do Congo e República Democrática do Congo. E dentro de ambas há um outro terceiro interesse, que é a reconstituição do Reino do Congo. Ou de um grande território Bakongo. Portanto, esses todos os interesses estão todos lá visíveis e têm que ser todos debatidos, diluídos e tratados para ambas as partes. E ficava agora, pelo menos, por aqui. Muito obrigado, doutor Eugênio. Eu não sei se o doutor Paulo Müller tem algo a acrescentar, mas que seja rapidinho, por favor. Caso desmilhe, já muitas perguntas. Bom, se me permitem o atrevimento, eu gostaria só de fazer um complemento, né? Acho que o professor Eugênio tem essa clareza em relação às medidas legislativas e jurídicas, né? Me parece que também há algo que pode apontar para uma resolução, vamos dizer assim, a gente nunca sabe se a resolução é definitiva, né? Elas têm que ser testadas, né? Mas que é também um certo reconhecimento, né, de alguns direitos também, né, no âmbito da sociedade Cabinda e nomeadamente na sociedade civil, né, Cabinda. Quer dizer, me parece que um pré-requisito, né, para que a gente possa caminhar para algum tipo de resolução
de um, no sentido de um estatuto autonômico ou o que quer que seja, é que também a sociedade cabinda possa se organizar para se estabelecer, para se colocar como um interlocutor, né, do Estado angolano e de outros poderes, né, que também têm interesses aí, né, nos dois Congos, mas certamente ele para dialogar com o Vicens ali, né, também das grandes corporações, né, transnacionais, nomeadamente no campo da extração de petróleo, enfim, né, para que a sociedade cabinda consiga se organizar suficientemente para que tenha um corpo representativo, para que possa se colocar como interlocutor, né, de outros poderes, de outras forças, né, de outros atores políticos da região. Então, me parece que algo que é importante também é trabalhar com essa ideia de que, bom, que há direitos, né, a serem preservados, né, direito de organização, enfim, e que a todo momento, quando a repressão acontece, ela, né, tende a dissolver o que está se construindo, né, em termos de construção de um corpo representativo dos interesses, né, da sociedade cabindesa. Então, esse seria um passo importante também para conseguir se caminhar, né, em direção a essas soluções que podem ser mais definitivas, né? Então, me parece que esse é um ponto importante também. Mas é só isso. De resto, tenho certeza que o professor Eugênio e outros têm muito mais propriedade para propor, né, e falar do que eu. Simon caiu? Parece que se desconectou. Sim, mas o doutor Marco Sulcita pode falar. Pode. E dar a sua opinião. Certo. Quanto o Simon estiver fora. Bem, relativamente à questão, a pessoa que está a nos acompanhar, pronto, costumava dizer o Dr. Jonas Malheiro Savimbi, que não podemos resolver a questão de Cabinda partindo logo pelo preconceito. E, bem, a ideia de se resolver a questão de Cabinda impondo já uma única posição, não é que seja, não propriamente o professor Eugênio disse, mas é o que temos notado na política angolana. Quase de todos os partidos políticos angolanos. O MPLA, nem sequer a autonomia tem estado disposto para dar. Fala-se mais de estatuto especial, algo assim. De um estatuto especial, não propriamente autonomia. Portanto, já impõe-se as condições, já se parte pelo preconceito, já se define o que é melhor para a Cabinda. Eu, angolano, estaria na mesa de negociação com o Cabinda, já define o que é melhor para a Cabinda. E depois costuma-se dizer, aqui internamente a Angola ouve-se bastante esse discurso, mesmo no seio de muitos jovens ativistas com os quais eu convivo, dizem, não, mas se vocês se tornarem independentes, serão também invadidos pelos Congos e muito mais. E eu costumo ver isto como um falso problema. Um falso problema na medida que tão louco que a Bina se tornar um país independente, será membro das Nações Unidas. Não sei se estou errado, senhora, eu já não posso me corrigir. Mas será membro das Nações Unidas. E pode fazer parte de organizações regionais, falar como a SADEC e outras. E também terá seus parceiros. Então, Cabinda pode eventualmente ser parceiro, por exemplo, de Marrocos, ter cooperação com Marrocos e outras mais. Então, estamos a ver, por exemplo, no caso da Ucrânia, que está sofrendo invasão da Rússia, mas
tem ali os seus parceiros, tem aí apoio da comunidade internacional e tanto. Uma vez que a Cabinda é independente, eu acho que essa questão de uma invasão, tal como se tem dito, o Congo vem, vai, eu não acredito muito. É provável que, por causa da aproximação, teremos muita afluência aí de estrangeiros, pronto. Enfim, mas uma invasão como tal, até que se tornar novamente com um dos Congos, eu não creio propriamente. Ano passado, ao longo do período eleitoral, no período das campanhas, o presidente da UNITA, general Alberto Costa Júnior, disse alguma coisa que é muito importante. Que se nós formos a simular um referendo para Cabinda, um referendo para a independência, mais de 90% do povo de Cabinda optaria pela independência. Portanto, quer a UNITA, quer os outros partidos, e eu também durante a fase das campanhas estive reunido com o presidente da Casa Sé, tivemos conversas relativamente à posição da Casa Sé para a Cabinda, e consegui notar que eles acreditam mesmo que a vontade da maioria dos Cabinda é a independência. E que se formos a simular mesmo um referendo, a maioria optaria pela independência. Portanto, a ideia de impor um referendo, impor um estatuto especial, impor qualquer outro estatuto para a Cabinda, eu acho que também não cai bem. O que eu acho que seria correto seria sentarmos às mesas, cada lado traz as suas propostas, obviamente os Cabinda trarão a proposta da independência, o lado de Angola poderão vir com a proposta da autonomia e os debates poderão definir qual que elemento, ou então qual dos modelos, o que é melhor naquele momento. Claro que Angola tem seus interesses em Cabinda e Angola tem seus parceiros internacionais que também estão ali em Cabinda e também entendemos que não é fácil largar aquilo, mas pode ser um processo. E Angola largando Cabinda, nós também entendemos que não vai perder aquilo para sempre. Portanto, há relações, há interesses que podem ser preservados e assim caminharmos. Portanto, a ideia de se impor a autonomia e depois uma autonomia, vai lá, não se sabe se é uma autonomia definitiva, na maneira que temos visto, é que a ideia é de uma autonomia definitiva, ou que se torna uma região autônoma e pronto, não se pensa futuramente. Portanto, eu penso que a questão é, de fato, concordamos, temos que sentar as metas, as partes, mas que a ideia não pode ser de impor uma autonomia para a Cabinda. Que Angola traga autonomia como sua proposta, porque os Cabindas, os movimentos independentistas de Cabinda, poderão trazer certamente a proposta da independência. E concordo claramente com o professor Paulo, que é preciso também que internamente os movimentos de libertação estejam organizados. Reconheço que muitas das vezes faz-se pouco para pessoas que desejam, de fato, atingir a independência. Mas também a ideia de um interlocutor válido, não sei se na realidade africana é possível. Nós fomos vendo ao longo da história em África, fruto também um pouco da questão da ambição, foi difícil ter um único interlocutor. Houve tendência de forjar um interlocutor válido por parte do colonizador, por parte de quem ocupava o território. Pode, obviamente, escolher o professor Paulo para ser um interlocutor válido, mas que não é, na prática, um único interlocutor. Tanto pode haver 3, 4, 5. Ao meu ver, diz que os 3, 4, 5 representam reais interesses da população. É claro que quem vem para negociar pode muito bem sentar com os 3, tal como Portugal fez. Então, quando é lá, UNITA e FENELA numa mesa, conversou com eles, orientou e aconselhou como é que poderiam caminhar numa fase inicial, partilhou o ministério. Pronto, não deu certo, professor Eugênio. Não deu certo, sabemos no que deu, mas é sempre uma medida, porque eu não creio. eu não creio que no futuro que a FLECFAC será o único interlocutor válido, ou o MIC, ou o USP, tanto. É provável que, ao longo da história, um pode desaparecer e pode surgir outros movimentos mais fortes, e assim sucessivamente. Angola teve vários movimentos ao longo do período de libertação, uns depois, com o tempo, foram desaparecendo, até sobrarem apenas os 3, outros foram engrossando os outros movimentos. Tanto, é um processo. Em África, é um pouquinho difícil ter um único interlocutor válido. Eu acho que
Angola não pode usar essa desculpa, porque o engenheiro José Eduardo Santos também usava bastante essa desculpa, que não existe um interlocutor válido em cabina, por isso é que... Mas eu acho que é um falso problema também, acho que é um falso problema. É possível sim se conversar com o Fleck ou com os outros, e todos nós cabina sentamos numa mesa, não a mim, mas os outros, que se calhar têm dado mais a cara, que estão mais organizados, que o Macosso não está no movimento de libertação, não está no lutando. Os que estão, eu penso que, pronto, estão em condições de serem interlocutores válidos do povo de cabine. E eu, pessoalmente, se for MIC, UCI, a FLEC, os três, ou mais movimentos, e que estejam organizados, se estiverem em mesa de negociações, e a decisão que lá vincar for representar reais interesses do povo de cabine, eu aceitaria. Doutor Marcos, permita-me só, se for possível, só duas coisas. Quando o MPLA diz que é um estatuto especial, está a assumir qualquer coisa diferente. A palavra autonomia dentro do bureau político do MPLA, provavelmente, tem um significado único, independência. Portanto, não vão nunca falar em autonomia. Eu, como estou à vontade, posso dizer autonomia. Não estou ligado politicamente a nenhum dos movimentos, já pertenci a um movimento, já fui militante do movimento, neste momento não sou movimento ou partido político, não sou ligado a nenhum, portanto estou à vontade, como académico, como intelectual, como analista político, para dizer as coisas normalmente. Há outro pequeno pormenor que o doutor Marcos Sita falou, e agora vou ser o advogado do diabo. O doutor diz que 90%, se houver um referendo, 90% diz que quer independência. Eu digo que 95% não quer independência. E agora como ficamos? E isto vem ao encontro daquilo que o Dr. Paulo Miller acabou de dizer. As corporates que lá estão podem trabalhar a mente de quem vai votar e dizer, epá, a certeza que as corporates que lá estão preferirão talvez estar a trabalhar com o Wanda do que estar a trabalhar com cabina. E, portanto, são capazes de fazer a cabeça das pessoas de maneira que, quando forem a fazer o referendo, são capazes de optar por outro regime. Quer dizer, agora estou a fazer papel um bocadinho para causa do advogado, não é? Do diabo. Portanto, isto acaba por ser um bocadinho saber quem vai trabalhar as mentes. E aí continuo, e aí concordo totalmente com o Dr. Paulo Miller quando diz que as pessoas têm que se juntar, primeiro, até porque há entidades que estão fora de cabina neste momento, padrões que são elas dizem respeito, e algumas dizem que eles é que são os únicos representantes do povo de cabina. Quando à partida uma entidade diz isso, está a coertar uma possível união de todos os restantes membros da sociedade. E isso já vem, ou que está a passar em cabinda, passou-se a certa altura em Angola. E havia um movimento que dizia que era a única entidade representativa do povo angolano. Portanto, quando isso entra aí, e depois quando diz que Portugal explicou os três movimentos, como é que haviam de fazer, desculpem, não consegui conter a mesma gargalhada, eu peço desculpa a vocês, mas não consegui conter, até porque primeiro os três movimentos fizeram uma prévia reunião, desculpem a redundância, prévia, não me corto se foi em Mombasa, foi a Nakuru, para definir a posição, e depois Portugal, quando lá chegou e quando foi a reunião com Portugal, há muitos artigos escritos e há muitos livros escritos sobre essa situação, e eu aí não vou adiantar, mas as coisas já estavam devidamente definidas. É só um reparo breve, porque acho que talvez eu não tenha me expressado bem anteriormente. Eu não entendo que a cabina precisa ter um único interlocutor, né? Mas, pelo contrário, que os supostos interlocutores, os movimentos que estão se colocando nesse processo, que eles tenham condições também de se institucionalizar, de se organizar, né? E de se apresentar como interlocutores, né? Porque a situação que a gente tem atualmente é uma situação em que a sociedade civil não consegue se organizar, porque sempre que chega no momento de reivindicação ou de afirmação de uma identidade que se diferencia da identidade angolana, enfim, esse tipo de movimento é reprimido, né? Outras forças entram em jogo para desfazer,
né, essa construção. Né? Então, só isso. Eu acho que não necessariamente tem que ser um único interlocutor, e a gente sabe que quando tem um único interlocutor também a possibilidade de cooptação ela se torna maior, né? A gente vê isso na história, inclusive de Camus, né? Então, me parece que é isso. Acho que é a capacidade dos cabindezes de se organizarem, ela tem que ser respeitada, tem que ser, né, promovida, né, de alguma forma, né? E não simplesmente sempre reprimida, mas claro que o lado de lá, né, o outro lado, talvez enxergue as coisas diferente, enfim. Então, nesse sentido que eu estava falando antes. Já agora, só, doutor, outra macrosuscita, outra pormenor que fez referência. Eu queria deixar aqui claro, até porque historicamente as partes já não existem entre nós, já até o passamento físico, mas Mobutu tinha um acordo. Ou então o presidente do Congo, para dividir, no caso Angola, alargar, entre aspas, desculpa a expressão, cabinda, dividir cabinda entre eles. Havia um acordo nesse sentido, entre Kinshasa e Brazzaville. Portanto, isso é público, é conhecimento e é da diplomacia internacional. Essa questão de que cabinda se vier a ser independente, logicamente, tem acesso nas Nações Unidas, terá acesso nas organizações, porque se houver independência, será uma independência acordada. Portanto, sendo uma independência acordada, tem toda a legitimidade para constituir acordos e tratados com quem quer que seja. E, evidente, o primeiro lado, como diz, será o primeiro sítio a entrar, será logo nas Nações Unidas. Na Organização das Nações Unidas e em todos os seus departamentos. Mas esta de que um país não invadirá outro, desculpe, parece que estou bêbado, temos um caso muito concreto, que acabou de falar que é a Ucrânia. A Ucrânia faz parte das Nações Unidas e a Rússia teve algum problema em invadir a Crimeia. Uma parte que, historicamente, vão dizer que a Crimeia, e provavelmente vou dizer algo politicamente não é correto, mas que é verdadeiro, politicamente, a Crimeia fez parte dos tártaros, que, por sua vez, eram da Rússia e tudo mais, que a Crimeia foi dada como prenda pelo Soviético Supremo a mulher de Nikita Khrushchev, por um aniversário, e portanto tudo isso historicamente é verdade. Mas ela invadiu. E invadiu um território que é das Nações Unidas. E ninguém, como sabe, ninguém, desculpa, então ninguém piou. E era outro concreto, caso mais concreto, o Kuwait, foi invadido pelo Iraque. Só não avançou porque havia interesses externos implantados no Kuwait que não permitiram que o Iraque acabasse por absorver o Kuwait, senão teria sido absorvido. Porque as Nações Unidas o que fez? Nada. Niente. Absolutamente, rigorosamente nada. E, portanto, isto é casos muito concretos. Quer dizer, é evidente que não com isto não estou a dizer, diria que o Congo ou a República do Congo é um invadir cabinda, né? É só para dizer que isso, por vezes, ainda temos um outro caso mais concreto, que é o Sahara Ocidental, mas isso é outra questão. Não é independente, é o tal referendo que está para ser feito e nunca mais é feito, e tem lá um representante permanente das Nações Unidas. Portanto, quis-me referir é que nada obsta, quando há interesses externos e os países, é preciso ver isso, não têm amigos nem inimigos, têm interesses a defender. Se houver um país cujo seu interesse é anexar outra parte que lhe interessa, não há nada que os possa impedir. E no caso da República Democrática do Congo, que eu lhe chamo o grande jacaré africano, se espero, entre aspas, espero, é um sentido negativo, não é verdade. Espero que nunca acorde, mas se um dia acordar, nem Angola, vamos ser honestos, nem nós em Angola, nem África do Sul, nem ninguém vai impedir que a República do Congo se torne uma potência enormíssima, porque tem tudo. Infelizmente para a RDC, felizmente para nós, tem 700 povos lá dentro que se autodegradiam e que não conseguem se entender. E quando estiver assim, nós estamos, às duas, estamos muito bem. Portanto, é só nesse aspecto que eu queria referir. Um país independente, pequeno, ainda por cima, se a memória não me falha, quando estivem lá em Maia, em Cabinda, houve a hipótese de eu ir mesmo até à fronteira, disseram-me que entre a Cabinda e a fronteira do Zaire,
ou do Congo, eram cerca de 20 quilómetros, não é? 20, 30 quilómetros. Ora, isto é a distância entre Lisboa e a Vila de Cascais. É uma coisa muito curta. E em Brasil, para nós, temos melhor, em termos de longitudinalidade dela, ou melhor, é mais curto, talvez, entre que de Luanda e Cacoaco. A certeza que é mais curto que entre Luanda e a Foz do Cunene. E nós, quando se sai de Luanda para ir para ali, vamos lá passear, a maior. Quer dizer, infelizmente, há muitos anos que não vou ao país. Mas pronto, é só isso que queria me referir. Desculpem lá. Peço desculpas aqui em cabinda, a rede não ajuda muito. Estou com graves problemas de rede. Doutor Macosso Cita, pudeste ler alguns comentários ou nem por isso? De alguns internautas? Não, não consegui ler, mas eu só queria responder rapidamente, mesmo em poucos minutos. Eu acho que nós poderíamos ainda ler, porque tem muitas perguntas. Eu faço uma pergunta ao senhor. Temos aqui a pergunta também do companheiro Newton Kubenda, que diz: qual é o impacto de Portugal na resolução dos problemas de cabinda em Angola? Qual é a posição de Portugal para a resolução do caso cabinda, uma vez que nos entregaram a Angola de forma ilegal? Vamos ser rapidinhos, porque tem mais outros... Tem mais outras perguntas, por favor. Começamos por si, doutor Macosso Cita. Okay, obrigado. Simon, só um conselho. Sempre que tiver dificuldade na conexão, tenta desligar a câmera e fica apenas com áudio. Acho que isso vai ajudar um pouco. Bem, eu penso que poderíamos começar com o professor Eugênio. Mas pronto, para não dizer que estamos a começar sempre com o professor. É muito rápido. O professor Eugênio, nesse aspecto, nessa pergunta, é muito rápido. É. Ninguém sabe. E em Portugal, acho que absolutamente ninguém sabe qual é a posição de Portugal. Alguma de vocês ouviu alguma coisa? Algum de vocês leu alguma coisa? As posições são pontuais de um ou outro político, um ou outro individualidade, um ou outro jornalista. E eu estou-me a lembrar aqui, por exemplo, Orlando Castro, que é do diretor adjunto do Folha 8, tem posições claras e objetivas. Tirando isso, posição oficial portuguesa, eu estou cá em Portugal há muitos anos, nunca vi uma única. Doutor Macosso Cita, tem alguma coisa a dizer? Bem, eu penso que a posição de Portugal, nós algumas vezes já fomos na Embaixada Portuguesa realizar algumas manifestações e temos inclusive informações que a última que se realizou ano passado foi o próprio embaixador que orientou que nos levassem, que nos detivessem, que nos levassem preso, enfim. Portanto, eu acho que a Unita, pronto, quis falar a Unita, pronto. Eu acho que Portugal abandonou a questão do cabelo, abandonou. Deve ter alguma razão, sobretudo razões econômicas, e prefere simplesmente não se envolver nessa questão, com medo, se calhar, de perder o que ganha com isso. Então, eu acho que prefere não se meter. Ok. Doutor Paulo Moura, tem alguma coisa a dizer? Seja rápido, doutor. Não, sobre essa questão de Portugal, parece que é isso. Acho que o regime português é outro, né? Tratando de outros tempos em que também Portugal era outro tipo de Estado, outro tipo de ator político, né? Acho que essa se tornou uma não questão, talvez, em Portugal contemporâneo, mas também precisaria de mais elementos, né? Mas, como disse Eugênio, Macosso é um debate que não acontece, né? Não se tornou um elemento do debate público. É o que me parece. Ok, muito obrigado, doutor Paulo Mule. Avançando com as questões, tem aqui a Associação para Desenvolvimento da Cultura dos Direitos Humanos, ADCDH, que diz: se uma medida foi usada para prevalecer e ganhar respeito ou reconhecimento, óbvio que este
mesmo argumento deve continuar a sobrepor-se e outras questões de que elas representam a mesma causa. É preciso não deturpar fato por ficções. Esse é apenas um parecer dele. Temos também aqui o companheiro Daniel Dello, que diz, que direciona ao doutor Eugênio, ele diz: doutor Eugênio, sendo acadêmico, como os portugueses encaram essa questão de Cabinda? Sendo os portugueses os nossos colonizadores? Parece que é semelhante à do senhor, do ativista Newton Cubenda. Contudo, se tem alguma coisa a acrescentar, que seja rápido, um minuto cada, por favor. Não, é aquilo que eu já disse, quer dizer, eu estou a viver há muitos anos em Portugal, já há muitos anos, a última vez que fui em Angola foi em 2009, primeiro por razões de saúde, depois por razões complementares de saúde, fui transplantado renal e outras, portanto nunca mais pude lá ir. E daquilo que vejo aqui, foi aquilo que eu disse, quer dizer, tirando alguns casos pontuais políticos, vamos falando, tirando pessoas, individualidades, tirando algumas individualidades que eu referi, o jornalista Orlando Castro, o doutor Nobre, creio que é assim, que falam periodicamente, esporadicamente, desculpa, tenho mesmo que atender esta chamada, em Portugal não há grandes coisas. Portanto, aquilo que eu disse antes é aquilo que mantenho. Muito obrigado, doutor Eugênio. Doutor Paulo, tem alguma coisa a acrescentar que seja rapidinho? Não? E doutor Marcos Sossita, tem alguma coisa a acrescentar? Relativamente a esta questão, até porque penso que é uma pergunta dirigida ao professor Eugênio e penso que respondeu muito bem. Muito obrigado, doutor Marcos Sossita. Vamos para a próxima pergunta. Ela é do engenheiro Lyoton Mabiala, que diz que pergunta para o doutor Eugênio, sendo que Portugal traiu os Cabindas, já que tem um tratado com os Cabindas, e sobre a questão da descolonização de Cabinda Angola, por que que Portugal não tome a mesma atitude que tomou com o Timor-Leste, impondo a verdade? Essa é a pergunta do engenheiro Lyoton Mabiala. Começando por si, doutor Eugênio, já que a pergunta foi direcionada para o doutor Eugênio, em 2 minutos cada, por favor. Eugênio, precisa ligar o microfone, não te escutamos. Doutor Eugênio, não já, conseguimos ouvi-lo, doutor Eugênio. Já liguei. Como eu estava a dizer, e vou ser muito rápido, eu sou luso-angolano, mas como costumo dizer mais concretamente, sou angolano ao português. Vivo há muitos anos em Portugal e, portanto, sigo mais também alguma política portuguesa, pouca. Honestamente, sigo muito pouca política portuguesa. Sou africanista, a minha especialização, quer no doutoramento, quer mesmo no pós-doutoramento, tem a ver com a África. Os debates que eu participo é a África. As entrevistas que eu dou à Deutsche Welle, à RTP, à Rádio França Internacional, têm a ver com a África, portanto, a minha visão é africana e totalmente africana. Dito isto, não deixo de ter algumas informações, alguns conhecimentos do que se passa em Portugal. E a pergunta que foi feita agora tem alguma pertinência? Conheço. Porque é que Portugal não tem, com Cabinda, a mesma posição que tem Timor-Leste? Muito simplesmente. A partir do momento que Cabinda foi integrada em Angola, Portugal, desculpem a expressão, lavou as mãos. O assunto agora deixa de ser com Portugal. Portugal só tem contactos e só tem que ter contactos, esta é a realidade e não podemos cambiar, com a República de Angola. Cabinda para Portugal é um problema interno da República de Angola. Bem, mal, isto é outra questão. Portanto,
a posição de Portugal, enquanto que Timor-Leste foi sempre uma colónia portuguesa e Portugal nunca reconheceu a anexação de Timor-Leste pela República da Indonésia, pela República Islâmica de Indonésia, o caso de Cabinda não. O caso de Cabinda é uma posse, é uma possessão, é um território, é uma província da República de Angola. Portanto, Portugal não pode, e isto temos que ser honestos, não pode falar, não pode intervir, pelo menos abertamente, a nível de corredores diplomáticos, poderá fazê-lo, poderá aconselhá-lo, se é que tem competência para isso, sobre o assunto de Cabinda. Portanto, não haverá. Nós temos que meter isso e imbuir isso na cabeça, que Portugal nem outros países oficialmente, é preciso sublinhar isto, oficialmente não falará nada publicamente sobre Cabinda ou o que é que seja. Cabinda, a Lunda de Chocue, o Faixa de Caprivi, Sara Ocidental, Vitório, agora não tenho o maior nome, que também reivindica a independência no sudeste da Zâmbia, sobre o Chaba, sobre tudo o que tem a ver Portugal, os Estados Unidos, a Namíbia, a República da África do Sul, a Zâmbia, a França, o Reino Unido, ninguém fala publicamente sobre os assuntos internos de cada país. Não gostamos, quer dizer, estivemos aqui fora em debate, eventualmente ativistas, não gostarão daquilo que eu estou a dizer. Eu aceito, mas agora tenho que falar como académico e como analista político. E, portanto, nesse ponto de vista, temos que aceitar a posição da República Portuguesa. Isso impede que o Partido Socialista, o Partido Irmão do MPLA na Internacional Socialista, não fale sobre o que dele. Agora, publicamente, não falam, nem devem falar. Até que seria intromissão nos assuntos internos de um país. Isso é lógico. E é isso que temos que assimilar. Muito obrigado, doutor Eugênio. E, doutor Paulo, tem alguma coisa concernente a essa questão? Por favor, que seja rapidinho mesmo. Tem outras perguntas. Muito brevemente, acho que essa questão que o engenheiro Mabiala coloca tem a ver também com uma certa política da memória, né, dos movimentos em Cabinda. É, quer dizer, uma coisa é o que os movimentos Cabindas imaginam que são as responsabilidades de Portugal a partir de uma relação iniciada lá com uma relação de protetorado, né? Outra coisa é como as condições políticas foram se modificando ao longo da história e como Portugal, com o tempo, foi se eximindo de determinadas responsabilidades. Porque continuar tendo essas responsabilidades também seria dar continuidade a um vínculo colonial, né? E Portugal foi muito pressionado a justamente abrir mão desses vínculos coloniais, né? Então, me parece que é muito mais algo, né, que precisa ser trabalhado, vamos dizer assim, pela sociedade cabindesa, pelos movimentos cabindeses, como lidar com essas mudanças, né, do que propriamente cobrar uma ação política direta de Portugal hoje, que poderia implicar, inclusive, em algum tipo de incidente diplomático, alguma coisa assim, né? Mas é óbvio que fazer esse levantamento das responsabilidades dos atores políticos, né? Que, eu repito, o ator político que Portugal era nos anos 60 não, já não é mais hoje, né? Já são atores políticos diferentes. Eu acho que é algo importante, né? Para também constituir a política de memória, né, dos próprios movimentos cabindeses. Eu acho que isso, a questão, talvez ela seja mais importante do que uma resposta definitiva. Né? A gente não sabe se Portugal teria condições, pensando nas correlações de força, né, nas correlações de poder contemporâneas, de colocar Cabinda no mesmo patamar do que foi Timor-Leste nos anos 90.
né? Ou no final dos anos 80, né? Me falha as datas exatas dessa questão. Mas eu acho que é importante essa pergunta ser colocada, e é mais do que esperar uma resposta que venha de fora, que venha de Portugal, é como é que também os movimentos, como é que a sociedade cabindesa consegue elaborar essa traição, ou como queiram chamar, né? essa transformação da relação, né, que se acreditava que Cabinda tinha com Portugal. Então, acho que essa é uma, talvez uma forma também de encaminhar, né, essa discussão, para além de ficar esperando essa resposta de fora. Só um comentário, sem querer passar por cima do Marco Suíta, muito concreto. A Lunda de Xocué, que é um protetorado também, foi afinado um protetorado com o Henrique Carvalho. E neste momento a Lunda de Xocué também está a reclamar, e Portugal nada diz, nem nunca referenciaram. Portanto, é preciso, são dois pormenores que, de certa forma, são coincidentes e coexistentes. Sim, doutor, muito obrigado, doutor Paulo Moller e doutor Eugênio. Marcos Cita, se for para intervir, só tem mesmo um minuto, por favor, doutor. Bom, relativamente à questão de Portugal, eu concordo em parte com a posição do professor Paulo. A posição atual, a classe política atual é diferente da classe política do passado, e se calhar não encontra tanto interesse em abraçar este assunto. E, por outra, também a questão do mundo capitalista, né? O professor Eugênio, bem atrás, frisou a questão das relações serem muito movidas por questões de interesses. Portanto, eu acho que Portugal perde muito abraçando a questão de Cabinda do que ganha hoje. Portugal ganha muito com o silêncio dela. E abraçando esta questão de Cabinda, eu acho que perderia muito. O professor Eugênio tocou na questão do protetorado da Lunda também, de fato, que é um protetorado. É estranho, por exemplo, cá em Angola, mostra-se alguma abertura para se dar, né, para se negociar uma autonomia para Cabinda, mas Cabinda quer independência, mostra-se uma abertura para uma autonomia, e Lunda quer simplesmente uma autonomia, e nem sequer a autonomia se toca. Portanto, há tempos, depois do massacre que aconteceu bem no passado, acho que há 3 dias para cá, noticiou que havia tentativa de um novo massacre nas Lunda. Portanto, eles querem autonomia e o governo angolano não quer saber de autonomia, e a Cabinda quer independência, fala-se um pouco de independência. Portanto, para eles, as Lunda estão ligadas por terra com eles, então não há essa possibilidade. Pronto, é questão de interesses. E quando houver uma nova classe portuguesa encontrar interesse em abraçar esta questão de Cabinda, e houver uma classe política também cabinesa que saberá jogar, se calhar poderá saber oferecer mais do que aquilo que Angola dá hoje, nunca se sabe. Macucita. Muito obrigado. Permita-me a afirmação muito rapidamente. É uma coisa que o Macucita disse e é verdade. É que Cabinda e a Lunda têm uma pequena grande diferença. E são duas palavras: petróleo e diamantes. É que petróleo existe em Angola. Diamantes só existe na Lunda. Muito obrigado, doutor Eugênio. Muito obrigado também ao doutor Marcos Cita. Sim, a pergunta a seguir vem do senhor Vicenço Burgatti, ele que é ativista cívico. Ele disse: eu aprecio a mesa redonda, muito interessante. Obrigado. Gostaria de perguntar sobre como as empresas multinacionais influenciam o destino do povo de Cabinda com suas políticas extrativas de neocolonialismo. Por favor, um minuto a cada um, porque estamos a correr atrás do tempo. Por favor, começamos por Dr. Paulo Moller. Ok, eu acho que já falamos sobre isso em outras ocasiões, né? Me parece que o papel que hoje, sobretudo as petrolíferas, têm em Cabinda é o de ocupar um espaço ajustado pelo Estado angolano para a atividade extrativa, né? Portanto, o Cabinda é objeto de um ajuste espaço-temporal, né? Um ajuste que vem lá dos processos de ajustes estruturais,
que privilegia a atividade econômica, a atividade extrativa, em detrimento das atividades políticas, culturais, sociais. Quer dizer, qualquer outro tipo de atividade que possa ser visto como algum tipo de distúrbio ou que vá se colocar como algo que possa atrapalhar, né, a extração de petróleo, isso é considerado algo contrário, né, aos interesses da nação, à segurança nacional, etc., né? Então, de certa forma, essas multinacionais elas também patrocinam, né, essa forma, né, esse ajuste por parte do Estado angolano. E claro que isso não é só em Cabinda, né, claro que isso não é só em Angola, né? Como estava dizendo o Macosso anteriormente, isso é algo do sistema capitalista atual. Muito obrigado, doutor Paulo. Doutor Eugênio, um minuto, por favor. Eu não comprometo mais o que o doutor Paulo, acabou de dizer, mas o que posso adiantar é que as corporates que trabalham em Cabinda, seja do petróleo, seja da extração da madeira, seja o que for, podem e deveriam tentar dar um pouco mais de si, até através do chamado mecenato, para desenvolvimento cultural da própria população do território. Não acrescento mais nada disto. Doutor Marcos Sucita, tem um contributo? Um minuto, por favor. Eu penso que as empresas, né, as empresas que operam em Cabinda estão diretamente ligadas com os seus respectivos países e acompanham diretamente a política dos seus países relativamente ao problema Angola-Cabinda. E sabendo a Chevron, a Total, Eni e outras que operam em Cabinda, que a política dos seus países é de total abstenção, é claro que eles nunca vão estar ali, por exemplo, para oferecer um equipamento para ativistas de forma aberta, nunca vão estar ali para, por exemplo, emitir um apoio ou então prestar um apoio à guerrilha ou a um civil que é contra a questão da angolanidade de Cabinda, a questão de Angola como parte de Cabinda. Então, eu acho que as empresas seguem direto ou indiretamente a dinâmica dos seus países. E a dinâmica é explorar e levar nos seus países, construir seus países e olhar sempre o problema assim, tal como está. Ao menos que, se calhar aconteça amanhã, tipo, uma possibilidade de ativistas realizarem manifestações contra as referidas empresas, talvez de forma secreta as empresas poderão criar acordos com esses ativistas para esses receberem algum trocado periodicamente e a fim deles se calarem. Talvez, mas enquanto não se sentirem ameaçados, não há manifestações contra eles, eu penso que eles não sempre vão manter a política de abstenção. Doutor Marcos Sucita, muito obrigado. Ainda tem aqui um comentário do Vicente, que diz que acho que atualmente o povo tem muita pouca força, já que os representantes eleitos acabam sendo laicos das grandes potências econômicas, das multinacionais, do norte global, infelizmente. E temos também aqui a pergunta do Dr. Daniel Dele, que diz: Dr. Macosso Cita, qual é a sua visão sobre os movimentos que vão surgindo em Cabinda? Quanto mais movimentos, melhor, ou quanto menos movimentos, melhor? Dr. Macosso Cita, como a pergunta foi direcionada para si, tenha a palavra, mas que seja breve, porque estamos mesmo atrás do tempo. Por favor. Bom, essa questão está um pouquinho ligada com a questão da... a questão do locutor Valdo, que se falou bem há pouco tempo. Eu penso que hoje o mundo tenta ensaiar a questão da democracia, ainda que seja teoricamente. Então, temos que tentar ensaiar hoje isto também, enquanto ainda uma nação não independente. Portanto, eu acho que o meu problema não é a criação de vários movimentos. O meu problema é como manter esses movimentos vivos, né? Porque criar, qualquer um pode criar. Eu também posso criar meu movimento, dormir, acordar e criar meu movimento,
eu, minha mulher, eu e meus irmãos que vivem comigo, podemos ser, meu irmão passa a ser secretário-geral, o Simon pode ser vice-presidente, e depois vamos conseguir manter este movimento, vamos conseguir ter consistência mesmo. Então, eu acho que eu não estou muito preocupado com a criação. Eu gostaria que se criassem e fossem capazes de realizar a população angolana, que é chegar para uma independência, ou no mínimo dos mínimos, uma autonomia. Portanto, os movimentos que se criam por questões ocasionais, ou para negociações, ou para criar, para ter alguma possibilidade de MPLA chamar para dar um cargo como general ou qualquer coisa, com o tempo mesmo vão indo desaparecendo. Eu não estou preocupado com movimentos que se criam por ocasiões, porque esses vão desaparecer, não vão conseguir os embates da luta. Agora, aqueles que de fato vieram para ficar, de fato ficarão. Então, aqui a maior preocupação, de fato, é como os movimentos podem continuar com a sua consistência. Porque temos visto que cria-se, depois de um ano desaparece. Então, logo não conseguirão chegar por lá. Isso que é isso. Doutor Marcos, muito obrigado. Doutor Eugênio, tem alguma coisa a acrescentar? Que seja rapidinho. Tem mais a última pergunta. No ponto de vista de Angola e do ponto de vista de quem apoia Angola, quanto mais melhor. Acho que digo tudo. Muito obrigado, doutor Eugênio. Doutor Paulo, tem mais alguma coisa? Que seja rapidinho, porque tem a última pergunta. Não, nada a acrescentar. Ah, ok, muito obrigado. Bem, a última pergunta vai direcionada ao Dr. Marcos Cita. Tem aqui dois ativistas chamados Alexandre Sass e Tonilson Pombo que perguntam, eles deram a mesma pergunta, na verdade. Eles dizem, quanto à questão de tribalismo, ter-se falado de tribalismo em Cabinda, como é que o Dr. Marcos Cita, sendo residente de Cabinda, encara essa situação? Existe ou não? Tens um minuto. Pode ter a palavra. Doutor. Eu não sei se é possível responder essa questão do tribalismo, não tribalismo, é um minuto, mas eu vou tentar. É minha visão pessoal. Eu penso que o tribalismo em Cabinda é um falso problema. É um falso problema na medida que não é um reflexo de grupo, é de um determinado indivíduo. Eu penso assim, não é que... Eu sou mulinde, não é? Eu sou de Dins, de aldeia Conde Dins, lá em Cabinda, município de Cacom. Eu sou de Dins e não existe balindes contra baoios, ou baoios contra baion, baiombes contra bacuacongo e assim. O que existe é que o Macosso cita, tentando atingir uma meta ou não, por não gostar de determinadas pessoas. Vá lá, eu não gosto do Simon, não gosto do Leuton, posso, se calhar, criar esse espírito de tribalistas na minha mente. Portanto, eu acho que o tribalismo em Cabinda não é uma questão de grupo, não é grupo contra outro grupo, mas é um determinado indivíduo contra outro indivíduo. Por quê? Porque já existe cruzamento, existe pai Moyo, mãe Muyombe, e já esse cruzamento. Portanto, numa possibilidade de uma guerra tribal, eu acho que os filhos ficariam assim desnorteados, se mata o pai ou mata a mãe. Portanto, eu acho que não mataria ninguém. Portanto, eu acho que é um falso problema. Existem determinados indivíduos, muitos até usados, é que promovem esse tipo de sentimento, mas não reflete isso. Eu sou mulinde, como disse inicialmente, e eu tenho muitos amigos que são baoi, muitos amigos que são baiombe, e poucos balins que são do meu grupo, portanto. E eu raramente pergunto, por exemplo, a determinado indivíduo, se ele é muoi, é mulinde. Para mim, bastava ser Cabinda, já está, é o mais importante. Portanto, eu acho que o tribalismo em Cabinda não acontece como, por exemplo, nas outras regiões, que é um grupo mesmo contra outro. O que acontece é determinados indivíduos. E, para mim, isto não vejo muito como um problema. Vejo apenas como pessoas que são movidos, se calhar, por algum interesse, uns até usados pelo próprio regime. Essa estática de dividir para melhor reinar sempre foram usados. Então, penso que é um falso problema.
Muito obrigado pela intervenção, Dr. Macosso Cita. Um verdadeiro esclarecimento. Dr. Paulo Müller, também já esteve em cabine. Pudeste notar alguma coisa de tribalismo em cabine? Notar de testemunhar qualquer coisa, não, né? Mas me parece que essa questão do tribalismo ela precisa ser pensada a partir do modo como a gente lida com as diferenças, né? E, sobretudo, como a gente pensa organização política, né? Quer dizer, a questão do tribalismo, para mim, que sou antropólogo, ela remete a um conceito que é conhecido de todos, que é o conceito da etnicidade, né? Em que medida essas categorias, né, esses nomes étnicos, né, que nós usamos, Yombi, Oyo, Vili, Dinge, etc., né, em que medida esses nomes eles estão simplesmente definindo diferenças de, por exemplo, de aldeias em que as pessoas nasceram, municípios, ou em que medida elas estão sendo usadas para estabelecer fronteiras entre organizações, né? Entre quem pertence ou não pertence a determinadas iniciativas ou quem é ou não é cabinda, né? Então, seria uma questão importante se, por exemplo, a gente tivesse uma maioria vili, né? Que seriam, sobretudo, os habitantes do antigo reino do Luango, que agora, enfim, querendo compor um movimento em defesa de cabinda, e isso estava atravessando outras fronteiras, né? Fronteiras nacionais, enfim, que poderiam gerar algum tipo de problema para os movimentos em cabinda. Mas se essas diferentes denominações étnicas, né, estão se organizando em torno de um objetivo comum, né, me parece que afirmar essas diferenças não é exatamente um problema, ou pelo menos não algo que vai impedir, né, que essas organizações elas sigam adiante, né? A questão é, o Vicens escreveu ali no chat, né? A questão é o quanto isso pode estar sendo explorado para produzir essas divisões que vão minar, né, que vão sabotar as organizações. Então, são coisas diferentes. Uma coisa é a gente afirmar as nossas origens, afirmar, né, as nossas famílias, as nossas aldeias, etc., e pensar a nossa identidade a partir disso. Outra coisa é como isso é explorado e utilizado e apresentado politicamente. Muito obrigado, doutor Paulo. Doutor Eugênio, eu sei que o doutor está sempre atualizado. Como é que encara essa questão do tribalismo em cabinda? Eu vou ser muito honesto. Essa parte, para mim, desconheço em absoluto. Mas a única coisa que estou, e agora sou eu que levanto essa questão perante um antropólogo e perante um ativista. A pergunta é, tribalismo no ponto de vista cabinda ou tribalismos que é em cabinda? Agora, se for tribalismos que é em cabinda, voltamos à questão anterior. Divisão para dividir para reinar. Agora, se estamos a considerar cabinda como tribalistas, eu acho que alguém está a assumir algo que nunca, que oficialmente ou particularmente ou no geral alguma vez tenha ouvido falar. Portanto, eu aí não vou deixar, deixo isto para quem está melhor preparado para dar essa resposta, ao Marco Cito e ao Müller. Muito obrigado, doutor Eugênio. Bem, de dizer que já estamos na fase final do nosso programa. O último comentário vem do companheiro Daniel Dele, que disse que, como cabinda, gostaria de expressar a minha gratidão aos nossos doutores Eugênio e doutor Paulo Müller pela vossa disponibilidade incondicional. Bem, podemos contar hoje com a presença do doutor Macosso Cita, ele que é ativista político, e também do doutor Eugênio Costa, doutor Paulo Müller, eles que são doutores, investigadores e professores universitários. Bem, infelizmente não podemos contar com o Dr. William Tonel, Dr. Hitler Chamusuku e Dr. Abel Xavier Lubota por conta da internet em Angola. A internet em Angola ainda apresenta graves dificuldades. Mas pela próxima procuraremos melhorar essa questão
Oxalá que seja já, Dr. Macuso Cita, o grande realizador e organizador. Agradecer também ao Dr. Vicenzo Burgatti, a disponibilidade, está sempre disponível. Realmente, Cabinda tem uma dívida com o Dr. Vicenzo Burgatti. Então, estamos a terminar. Eu convido o Dr. Vicenzo para fotografia em família, se é que já fez, é só dar-me um sinal. Todos estão conectados. E, muito obrigada. Eu aproveito para agradecer publicamente o vosso convite e apresentar os meus cumprimentos e o resto de boa semana. Muito obrigado, doutor. A todos os angolanos e a todo o povo angolano em geral. Agora vou falar um angolano, de Cabinda ao Cunen, do Lubito ao Luol. Angolano e Lubito. Angolano e Lubitanga, ainda por cima. As últimas palavras de 30 segundos, doutor Macoso. E depois fechamos com o doutor Paulo. Doutor Macoso, o micro. Ah, ok, obrigado. Obrigado, professor Eugênio. Pronto, ainda que doia, pronto, aceitamos, obrigado. De momento aceitamos, se calhar daqui a 10 anos isto muda. E vamos convidar o professor para vir na celebração da nossa independência. Na proclamação, me dizer. Pronto, há um elemento que tinha ficado por dizer, e eu prefiro deixar por fim, que era a questão que o professor tinha levantado, né? Se calhar com mais real, se eu direi no próximo debate, que é a questão de Angola, como, Cabinda como distrito de Angola, isto em 1957, e isto dá, se calhar, aso para se dizer que a partir daí Cabinda já se tornou Angola. Mas eu costumo responder um pouco essa questão com a questão da Senegâmbia, que é aquela junção também que se tentou ensaiar, espécie uma confederação. E penso que, eu acho que isso não dá total legitimidade, se calhar, para aquela reclamação. Há um companheiro que perguntou quando é que se tornou Cabinda. E para nós, os Cabindas, Cabinda realmente torna-se como parte de Angola a partir da Batalha do Ntó. Quer dizer, a partir daí que nós nos sentimos que fomos invadidos e fomos anexados de forma forçosa e até hoje, até que se conhece hoje. Portanto, penso que para outros debates nós poderemos calhar realizar melhor. E muito obrigado, professor Eugênio, professor Paulo. São pessoas com quem eu sempre aprendo e tenho contato sempre. E hoje também aprendi bastante. Muito obrigado. Obrigado também, Simon. E ao Vicenzo. Ok. Doutor Paulo, já para encerrarmos. A mim me resta somente agradecer também, reforço o que o Macoso falou, acho que o importante é a gente aprender e ir construindo, né, esses entendimentos com o tempo, e eu fico feliz como pesquisador, como professor, de conseguir colocar alguns grãos de areia assim, para construírem aí esses entendimentos. E continuo à disposição, foi mais uma vez uma honra, um prazer estar aqui com vocês e seguimos em frente. Muito obrigado, doutor Paulo Moller, doutor Eugênio. Doutor Vicenzo, alguma coisa a dizer? Ou encerramos o programa? Doutor Vicenzo, podemos encerrar, não é? Acho que a foto, né? Foto em família. Sim. A foto em família. Doutor Marcos, você tá ligou a câmera? A foto já está tirada. A foto já está tirada. Muito obrigado a toda a Catalunha. Catalunha são parceiros. Muito obrigado, Catalunha. A República da Catalunha. Nós agradecemos ao Dr. Vicenç. Agradecemos, inclusive, ao presidente da Catalunha e a toda a sua comitiva. Muito obrigado. E esperamos encerrar com o vídeo a seguir. Dr. Vicenç, a sua técnica. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo e boa continuação.